Dupla acusada de integrar quadrilha de roubo a cargas em Rio Grande do Norte é presa com mais de 2 mil quilos de maconha. Isso aconteceu na cidade universitária. Arão José Direto abre o programa. Aqui nas minhas mãos a ficha criminal dos dois acusados. Um deles foi identificado como Wellington Kelson Macedo Pinheiros. Já o segundo é o Tiago Pereira Fernandes. Eles foram presos em flagrante após uma denúncia anônima, através do 181. E quem foi responsável por esse trabalho de investigação e de prisão foi a equipe da DEIC. Vou conversar aqui com o delegado Ronilson, que vai nos explicar. Delegado, a prisão deles aconteceu no bairro Cidade Universitária. Como foi que aconteceu a prisão? Lá no Cidade Universitária, a população muito atenciosa com a entrada e saída de veículos percebeu que 3 veículos de luxo estariam parados na frente de uma residência, onde chamou a atenção deles da situação de ser veículo de luxo e imaginaram que se tratavam de ladrões de banco. Denunciou a 181, a equipe da DEIC foi até o local, onde verificou-se que tratava de 2 indivíduos que já haviam sido presos por roubo de cargas no estado de Rio Grande do Norte, numa operação feita pela Polícia Federal e a Polícia Local. No entanto, na abordagem foi encontrado com eles maconha, quantidade de 2,5 kg de maconha, munição 9mm e também várias placas de veículos, bem como outros materiais de origem bancários também. Foi encontrado vários cartões de crédito, vários anabolizantes, seringas e objetos, pendrive, notebook e outros materiais. A investigação ainda continua, até porque foi apreendido esse amplo material e pela a ficha criminal que eles já possuem, com certeza aí a polícia vai se debruçar ainda mais nesse caso. Com certeza, até porque há um liame de roubo de cargas que está acontecendo no Nordeste, que pode ser imputado a esses indivíduos. Nessa primeira conversa que vocês tiveram no depoimento deles, eles afirmaram o que em relação a esse material? Eles assumiram a propriedade do material ilícito, bem como dessa situação do Rio Grande do Norte. E nesse caso do Rio Grande do Norte, eles estão respondendo em liberdade? Você já tem alguma informação em relação qual é a situação jurídica desse processo? Nós vamos identificar a vara competente dessa situação, passar as informações que foram colhidas aqui no estado para subsidiar eventual pedido de prisão no Rio Grande do Norte. E agora, o que vai ser feito? Eles já foram ouvidos, permanecem aqui na DEIC? Eles já foram ouvidos no sábado passado, encaminhados ao IML e hoje já se encontram no sistema prisional. Então é isso, só confirmando aqui os nomes dos dois acusados, né, o Tiago Pereira Fernandes, de 33 anos de idade, e o Wellington Kelson Macedo Pinheiros, de 29 anos de idade, presos pelo crime, né, por vários crimes, né, porte ilegal de munição, por receptação e também por tráfico de drogas.